deixa eu trocar de verdade. Eu sou o irmão mais velho, eu tenho que saber. Mentira, vocês têm 18, eu tenho 21, dá licença. Mas eu tenho direito de saber também. Eu só tava roubando umas coisinhas. Por que não consegue as coisas honestamente? Mas eu pedi, eles deixaram. Olha que eu consegui essa bolsa. Esse caderno. Isso daqui que é pra dar na sua cara quando você me desobedecer. Ai, cara. Essa câmera que também dá. Essa câmera é pra dar na tua bunda. Ai. Isso daqui foi bem. Cadê a caneta? A caneta tava aqui. Ai. Ai. Viu como dói? É. Dói mesmo. Ai, cabeça. Você fica bem na minha cabeça. Ai, tá bom, irmão. Chega! É pra depois. Não! Eu vou depois. Você não pode em mim! Eu sou mais velha! É pra depois. Você não pode em Eu mim! posso ser mais novo, mas eu sou mais forte. Não! Eu sou mais forte! O que a mamãe faria? A mãe faria pegar um chinelo e bater em nós dois. Cadê o chinelo? Vou deixar aqui em você! Não, sai fora. O refri o suco eu comprei com meu dinheiro. Eu comprei com meu dinheiro. Mentira! A gente trouxe! Mas eu comprei com meu dinheiro. Esse E agora a copo é gente meu. se perdeu. Ninguém vai tentar testar meu copo. Pode ir lá comprar um copo pra mim, moço. Levar meu copo. Que saco, eu tô com o maior bafo do mundo. Só pra você tomar na tua cara. Eu tô com o maior bafo do mundo. Ai, meu. Obrigada. Filha da mãe. Eu sou filha da nossa mamãe mesmo. E do nosso papai. Eu vou primeiro porque eu sou mais velha. Quem comprou esse também e eu. Não tive que ir na casa dos outros roubar. Eu não roubei ele. Não. Irmã, você quer levar um soco na cara? Boio, você derramou. Coitado de você, irmão. Irmão? Oh my god. Tira a tampa daqui de dentro. Eu tiro e tu seca. Vou derramar até aqui. Ah, não. Você é burra. Ai, ai. Irmão, você me mata de rir. Olha que eu aprendi. Você derramou no nosso chão. Seu imbecil. Olha que eu aprendi comigo meu. Sua peste. Peste seu pai. Nosso pai. Nossa. Não, Paty. Olha, a mamãe disse que quando eu saísse pra acampar, eu mandarei em você. Ai, ai. Eu mando em você. A mamãe que disse. Isso tá doendo. Larga esse copo. Não. Isso vai ficar sem refrigerante uma semana. Você também, porque eu comprei com meu dinheiro antes da gente trazer. Não. Deu. A mamãe comprou pra gente. Não, mamãe E me você? deu dinheiro e eu comprei. E você, a comida que era, comeu tudo num dia. Um dia nem trouxe comida. Gente, espero que vocês tenham... Oi, gente, tudo bom com vocês, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tá Que a gente estapeou um monte, desculpa. Você me deu uns 30 Ai, tapas ai. fortes na minha perna. Pra ele aprender que é bom respeitar a prima mais Meu velha. Deus!
Eu sou mais velho daqui. Mas, gente, se vocês gostaram, gente, deixa o seu like, por favor. Deixe sugestões. Se inscrevam no meu canal. Se inscreva no canal dele, que é Pantera em Perigo. E a gente não é coisas, a gente é print. Gente, tem uma coisa, né, que eu quero... Deixem sugestões de vídeos aí embaixo. E também... Ela gosta de um pé chamado Leonardo. Cala a boca. E, gente, E ela chama também ele de deixem Leozinho. sugestões pra próxima novela. Aviso pro canal do Manu que esse vídeo também vai estar aparecendo no canal dele. A Pantera. Vai, dá teu aviso aí. Esse vídeo também vai estar aparecendo no canal, galera. Tchau!